Seis vilas, seus vales. Um bom dia para fogueira, né? A lua nova. Tudo escuro, breu total. Lua que só aparece durante o dia, não à noite. Então uma fogueira ajuda a marcar essa nova etapa, esse novo mês começando. O mês que vai entrar na gráfica e sair da gráfica, o Guia 2023. Finalmente! Para mim é um alívio, já não aguento mais. Ai, ai. Esses trabalhos são incrivelmente cansativos. Aqui um pouco de lanterna para iluminar a base da fogueira e ela está subindo. Aos fundos a minha caverna, onde eu moro sem energia elétrica, sem água encanada. Que maravilha, um fogo para aquecer a alma. Vocês viram seus vales, Vale do Pavão.